Thank you.
Thank you.
Eu
I
Thank you.
Thank you.
Thank you.
I
Thank you.
Thank you.
I
Então, olha. Isto é só para 2 metros. Pois, é só para fazer o. É para vir para o jantar e para o almoço. Pois, pronto, é só para economizar um bocadinho. Pois, o banco de café é caro. Pois. Para não dar para o treco, não sei o quê. Há comida para depois para a guerra, já não dá para o dinheiro, depois fica tudo seco. Então, como muito bem, então, se tivesse só feito um. Oi,
Thank you.
Era só aquilo que me posto assim ao lado. Thank you.
Thank you.
Ah, mas agora tenho que dar excesso de espuma, claro. Thank you.
Program is cotton's equals 60 degrees 12.
Eu levanto os GPMs 2 hours and 10 minutes. The product is oxyclean for me cover and I don't comment but I'm opinion but I'm your choice guys but I don't recommend comfort. But if not declaro o resto em português, começou em inglês, ele é bom, só que isto já te meti que me deu a bocado. Que estão agora nesta grande carga de doenças, como o pessoal atual, etc. Eu estou testando, só que ele deixou espaço de compartimento, ou seja, ele é grosso. Se vocês não puserem aí, se puserem no compartimento para a lavagem, ele vai tudo da qual, só deixou eu feito porque depois eu não vou continuar o meu vídeo. Ele é muito espesso. É minha opinião, mas se vocês gostarem, pronto. Entretanto, eu posso ter melhorado. Eu não sei porque muito isto já sabe muito ideia há muito, mas muito tempo por isso. É a minha opinião. Porque o cheiro é igual ao de Marcella. E não falo. Falei, eu agora. Eu nem vou falar muito. Senão posso, mas tenho aqui um par que faz muito, muito bom. Que talvez amanhã eu grave e diga qual é o par. Não vou estar aqui a dizer porque isso é só um vídeo por si, com um forte OxyClean Formula. Não, eu levo um tour de rebel. I post to a machine, but see on first investment is cancelled. I on second investment no isn't cancelled, but I cut the machine, but I'm close algumas coisas e diz, eu estou a falar já em português porque não sei dizer como é que o resto, e descobri que era só for cover is not spinning. I'm put. Eu depois, agora eu estou a dizer, espero que me entendam assim. Eu puxei para a frente e agora consegui centrifugar no segundo e no final de spin. Now it's anti-class.
is big world of machine it kills. I'm so Final Fantasy curious. Yes, he's Final Fantasy curious. Now drain and finish the cycle. Now he's big old. Smell is good, of comfort. Suffer COVID. So thanks for watching and see you soon. Bye guys.